Sou uma máquina de lavar, me pergunte o que quiser. Centrífuga, bate, balança e vai de ladinho. É verdade que vocês vão dominar o mundo. Você se sente desconfortável, lavando roupas íntimas. De quanto em quanto tempo é ideal retirar o pelo que se acumula em seus fundos? Como se tira a mancha de uma camiseta branca? Minha máquina estragou há 1 ano, o que posso fazer para que ela volte ao normal? É comum algumas coisas das roupas, tipo cordão, engancharem em você e nisso nós acabam sendo feitos. Qual amaciante é mais gostoso? Como lavar dinheiro do terreno dos avós que vendi escondido sem querer? Irei te tirar da tomada. Você é uma câmera secreta que o governo implantou em nossas casas para poder nos observar e saber o que fazemos para um grande plano de nos hipnotizar e ter todo o poder em suas mãos.